Olá galera, estou aqui no galpão do clube, uma boa parte de vocês já viu. Essa parte aqui é o fundo do galpão, deixa eu sair aqui fora para vocês verem. É onde a gente guarda os carros que ainda não foram restaurados e alguma coisa de manutenção. Os carros prontos ficam no outro portão ali, atrás do caminhão ali. Ó, o carro que está imundo, preciso dar uma lavada nele. E hoje vai ser um tema diferente, sair um pouco do óbvio. Já tem uns 3 meses que eu venho recuperando e restaurando uma geladeira Frigidaire 1951. Essa geladeira ela foi toda desmontada, a gente raspou a tinta dela até na lata. Ela tinha pouca ferrugem. E eu estou recuperando essa geladeira, que ela vai ser a geladeira da diretoria. Ela vai ficar na varanda da minha casa, só para gelar cerveja. E eu pintei ela de um vermelho bem chamativo. Tem 4 camadas de verniz aqui. Verniz sólido em cima de uma pintura PU. Foi passado verniz ontem, ainda está fresco, não foi desmontado. Tem um detalhe legal dessa geladeira. A parte interna da porta ainda está desmontada, que eu tirei os emblemas. Vai uns emblemas, eu mandei cromar em São Paulo. Com aquela fechadurona grandona assim, é bem bacana. Tá dando até para me ver ainda, nem foi polido ainda a pintura. E um detalhe, um charme legal que eu vi nessa geladeira, que eu fiquei empolgado. Vamos ver se dá para ver aqui. Aqui ó, ela é Made Only by General Motors. É uma geladeira americana da década de 50. E a General Motors, ela era detentora da marca Frigidaire na época. Então fica assim, não está aqui as peças, mas as forminhas de gelo são de alumínio. Escrito by Chevrolet, muito legal. E o congelador, a tampa do congelador, ela lembra um pouco o painel dos carros dos anos 50. Lembra algum detalhe de painel de Cadillac. Esse tipo de verde fluorescente frisadinho, bem legal. Ela é toda original, completamente original e tudo funcionando. Eu só coloquei um motor novo, moderno, mas até a parte de refrigeração do gás aqui, ó, ainda é original da geladeira. Ainda faltam os detalhes de acabamento e tudo, mas já deu para ter uma ideia que a geladeira tá aqui. O Lucas, e aí, man? Vai colocar o painel inferior dela. Faço a mínima, tá? Não, encaixa o dentinho aqui, ó. Aí, tá, pra baixo, vai, encaixa. Peraí. Não, é que tá de ponta cabeça, Cuca. Tá de... Ué? Vira ela. Não, é assim. Não, cara. Aí, garoto. Tá. Agora vai. Todo o carinho do mundo com uma menina de 15 anos, hein? Aí e desce. Pronto. Tá aí o painel, ela tá toda ainda sem os detalhes de acabamento. Pode deixar. Mas dá pra ter uma ideia aí da Frigidaire, que voltou à vida aí, vai ganhar um destaque especial na sala de casa. É isso aí, gente. O próximo vídeo ela já vai estar prontinha aí pra vocês verem. Beleza? Grande abraço. Até mais.